Resolver problema. Criar e resolver. As pessoas vão ser conhecidas por séculos e gerações pelos problemas que elas criam e pelos problemas que elas resolvem. Se você resolve o problema que todo mundo resolve, dificilmente vão falar de você na próxima geração. Mas se você é um criador de problema, tipo Steve Jobs, tipo Elon Musk, tipo pessoas que criam novas tecnologias, né, novas funções, novos processos, você vai ser lembrado por isso. Então, empreender não é empresa. Uma manicure é empreendedora. Só que se ela é uma empreendedora e ela, de fato, cuida só de trabalhar só ela nesse negócio, ela não escalou o negócio. O que ela tem que fazer é fazer o negócio entrar em escala. Um dono de bicicletaria, ele é um empreendedor, mas se ele trabalha sozinho, inclusive, 90% dos empreendedores não tem funcionário no Brasil. Tá? Mas, assim, é um absurdo. E 45% deles ganham um salário mínimo. Ou seja, eles ativaram a veia empreendedora, mas não usaram a principal ferramenta do empreendedorismo, que é a escala. Né, a multiplicar a mão de obra e fazer o negócio crescer e atender mais gente. Olha, eu lembro que eu queria ser advogado, estudando direito. Eu também tinha uma carreira e queria ser presidente de uma companhia chamada Oi Brasil Telecom. Só que um certo dia eu entrei com a concorrência na minha vida. Eu fui empreender no setor de eventos e num dia, na verdade um projeto de 6 meses, só que num único dia a gente faturou mais dinheiro do que uma vida trabalhando numa multinacional. Caramba! Aí aquilo me picou, chama Rica Vírus. Quando você pega essa picada aí do Rica Vírus, aí você fala, não compensa fazer isso aqui. Eu posso continuar trabalhando numa multinacional, ter um bom salário, mas depois que você entende o poder exponencial do empreendedorismo, não tem volta.